sala. Obrigado e muito obrigado a todos. Estamos no terceiro aniversário do Atlântico. A festa que preparámos é este bocadinho, já vos fomos habituando, é a nossa forma de estar, é a forma de estar deles todos e vossa que permitem que eles aqui estejam. E estamos em provas e treinamos durante a semana e aos fins de semana e aos feriados e nas férias e fora de férias. E só vocês é que permitem que isto aconteça e por isso é que vale a pena e por isso é que nós gostamos tanto de estar aqui e por isso é que esta família assim, nem é esta, nem é essa. Grande salve de palmas. Thank you.